recomendamos que esta rotina seja feita pelo menos uma vez ao mês, para que o fechamento contábil considere os valores apurados e o período não precise ser reaberto. Primeiramente, vamos definir qual centro de custo almoxarifado terão a abertura de inventário. Acessando o sistema, mudar centro de custo almoxarifado. Selecione o centro de custo, bem como o almoxarifado. Pressiona confirmar. Agora vamos para inventário, iniciar. Ao abrir a tela, devemos pressionar o botão incluir. Nota que já vem preenchido com o almoxarifado que foi selecionado anteriormente. Devemos ficar atentos nos campos data de inventário, pois devemos preencher este campo de acordo com a data represa informada nos parâmetros, onde o sistema irá considerar a data menor para a abertura do inventário. Indique um grupo de produtos ou deixe esse campo em branco, que ele vai pegar todos os produtos que temos no estoque. Marque uma opção para informar o saldo na contagem ou não. Temos mostra na contagem ou não mostra na contagem. Vem como default não mostrar na contagem. E o campo percentual do inventário randômico deve ser preenchido apenas se for realizar o inventário por amostragem. Digitando, por exemplo, 30, neste campo, o sistema aleatoriamente elege 30% dos itens existentes deste almoxarifado para realizar o inventário. O normal é deixar o campo em branco para realizar o inventário e com todos os itens que há neste almoxarifado. Vamos clicar em confirmar. O sistema realizou a contagem do inventário, validando o processo. Pressiono OK. Ficamos por aqui e até o próximo EAD.